Bem-vindos! Hoje a expectativa é a melhor possível. Eu e o PVC estamos confiantes num bom jogo. Aposto que os dois times vão jogar pra frente hoje, PVC. Não vai faltar vontade de vencer. Pois é, Prieto. São times com esquemas muito parecidos, que mesclam muito bem o jogo coletivo e os talentos individuais. Não temos favorito hoje. É dia de estreia para eles, Paulo Vinícius. Você acha que os jogadores vão sentir a pressão? Ah, não podem, né, Prieto? São profissionais e precisam estar acostumados a esse tipo de jogo. O técnico tem mais uma oportunidade de mostrar seu estilo por aqui. Será que ele vai tentar um novo esquema? Ele ainda está começando a carreira, Prieto. É bom ir com calma, sem inventar muita coisa. Paulo Vinícius Coelho, escuta só esta torcida. Eles vão apoiar o time o tempo todo, hein? Bola de volta para o goleiro. Tem que sair jogando com os pés. Vai vir pancada daí. O goleiro agradece o presente e encaixa a bola com facilidade. O juiz marcou a falta e acertou. O time está nervoso em campo. Que bola perigosa! Afasta bem por ali. Foi falta. Não há nenhum motivo para reclamação. Abriu bem na lateral. Olha só que ótima chance! É escanteio! Tem que caprichar agora na cobrança. Não! Perderam a bola! Ataque muito bem interrompido pelo zagueiro. O juizão pegou a falta ali, estava em cima do lance. Segue levando a bola, faz bem a proteção. Escanteio! Será que pinta uma jogada ensaiada? Bola na medida! Wilson recolhe no meio campo e tenta puxar o time para o ataque. Bola na área! Bate logo no gol! A bola passa muito perto do travessão e ele se desespera. Achou que fosse entrar. A jogada foi boa, Prieto, mas a conclusão não. Vicente. Não sei até quando a defesa vai resistir a esta pressão. Que lindo contra-ataque! A defesa parecia perdida. O zagueiro não consegue tomar a bola. Dividida forte demais. O juiz para o jogo marcando falta.
Abriu bem o jogo por ali. O lindo lance! Estava no lugar certo e na hora certa para tocar para o gol de cabeça. Eles decepcionam a torcida, PVC. Fazem um péssimo jogo até aqui. Tá na hora do técnico tentar alguma coisa, Prieto. O time tá sem saída de bola, não vejo como pode reagir. Tá aberto o placar. Eles voltam ao jogo com esse gol. Agora é hora de dar tudo em campo. Que pressão! Wilson. Ganhou a bola por ali. Abriu na lateral. O marcador nem viu por onde ele passou. Eles vão tocando a bola em busca de espaço. O goleiro não segura. Wilson. Não conseguiu ficar com a bola. Wilson. Essa saiu pela lateral. Vai arriscar dali. Ganhou da marcação. Arriscou pro gol. 3 minutos de acréscimo. Acho que tá de bom tamanho. Fez falta por ali. Não tem do que reclamar. Passou bem pelo marcador. A bola está na área. Fim de papo na primeira etapa. É hora de descansar. Já está valendo! Começa o segundo tempo. Não adianta querer resolver tudo sozinho, tem que passar a bola. Wilson. Boa entrada para cortar o ataque. Uma defesa dificílima. Mostrou muita elasticidade o goleirão. Olha a bola alta. Que bola perigosa. Afasta bem por ali. Que grande chance! Roubou do zagueiro!
Boa dividida. Parou a jogada sem falta. Retomou a posse de bola. Boa chegada. Segue levando a bola. Faz bem a proteção. Ele vai perder todas as divididas se continuar com o pé mole assim. Vai firme o goleiro para fazer a defesa. Impedimento marcado. O time agora tem um jogador novinho em folha. Pode ser o que eles estavam precisando. Recuperou a bola. Pode sair uma boa jogada. Bola perdida por ali. Vai firme o goleiro para fazer a defesa. Rodrigo. Wilson. Passou com inteligência e habilidade. Uma substituição estranha por aqui. Não deu para entender muito bem. Olha o chute! Pegou o goleiro! Espalma a bola para fora! Não me parece uma boa substituição. Esse jogador fazia uma boa partida. Também não acho que a torcida tenha gostado. Linda jogada! Ele segue com a bola. Impedimento marcado. Eles mantêm a posse de bola. Não valia nada por causa do impedimento. Vamos acompanhar a repetição do lance. Bateu direto pro gol. Sai com tranquilidade o goleiro para ficar com a bola. Pegou a bola no meio, precisa de rapidez para sair. Falta marcada. O juiz está bem hoje, hein? Um cartão amarelo que dava para evitar, hein? Oh, o jogador parece intranquilo. A torcida se agita, Prieto. Sabe que essa falta pode mudar o rumo do jogo. Espalma o goleiro! Grande defesa! A bola vem ali por baixo. Que bola redonda! Segue levando a bola, faz bem a proteção. Cortou a defesa! Wilson. Boa jogada. Deixou a marcação para trás.
bola bem cruzada. Levantou a bola na área. Afasta a defesa, tirando o perigo dali. Wilson. Um lançamento magistral. Pegou muito bem na bola. Rodrigo. Olha o corte da zaga. Tirou a zaga. A bola era perigosa. Wilson. Boa ação defensiva. 4 minutos de acréscimo. Teremos futebol até os 49. Levou a melhor ali a zaga. Bem, cortou o passe e ficou com a bola. Entregou bem ali na frente. Wilson. O juiz termina o jogo. O juiz encerra a partida. É hora de comemorar esta bela vitória.